Você que nos acompanha, nós estamos aqui, como sempre, empolgados no show de talentos do Mickey com o Alan Ribeiro, que é o apresentador. Tudo bom, Alan? Boa noite. Tudo bem, Cláudia. É um prazer estar aqui com o Disney Live o show de talentos do Mickey. Alan, fala com um todos. pouquinho pra gente o que, que vai acontecer no, no espetáculo de hoje. Bom, o espetáculo, dando um resuminho do que acontece no espetáculo, é, o Mickey e os seus, amigui, os seus amigos, né, Mickey, Minnie e Donald Pateta, eles resolvem fazer um show de talentos e, para isso, eles fazem uma viagem pelo mundo para encontrar talentos e acabam encontrando outros personagens, né, pra fazerem parte desse show de talentos deles. E quantos personagens participam? Uh, são esses quatro que eu falei, mas Cinderela, os brinquedos do Toy Story, que é o Buzz Lightyear, o Woody e a Jessie, o... e o Tigrão. A gente sabe que trazer da vida para esses personagens infantis, que são. Não são as crianças que gostam, os adultos também, né? Então eu acho que é uma grande responsabilidade para todo, todo o elenco, né? O que é mais difícil para vocês, a produção ou dar vida aos personagens? Ah, na verdade é. Como você disse, né, são personagens já grandiosos desde sempre, que fizeram parte da vida de todo mundo e fazem parte da vida das crianças de hoje em dia. Então, acaba sendo muito fácil carregar esse nome da Disney né, e trazer essa magia, esse encanto que a Disney traz para as pessoas, através do espetáculo do Disney Life o show de talentos do Mickey. Porque são personagens já carismáticos de todos, né? Que já, já criaram uma empatia. Então, acho que tanto a produção como a, a peça em si no palco, acho que tudo flui de uma maneira muito gostosa. E essa interatividade com, com as crianças, como é que fica? Ah, é fantástico. Na verdade, esse, esse espetáculo em especial tem uma, uma conexão muito grande com o palco, tem uma interatividade muito grande com todo mundo que vem assistir. Uh, a começar do apresentador, né? Que tem uma ligação. Bem grande com a plateia de conversar e os personagens também falam muito com a plateia. Até no meio do espetáculo tem uma parte onde crianças e adultos podem subir no palco. Ah, eu posso palco. subir também? Todos são os convidados. A gente sempre tem um lugarzinho para alguém <laughs> para brincar com a gente no palco. E é isso que é legal, né? Porque traz essa proximidade. Não, não fica aquela coisa separada, palco, plateia. É uma coisa só, uma magia, só uma alegria e energia. Todo mundo junto. E tem uns efeitos. Tem uma história aí que o, que o carro vira navio. Como é que vocês fazem isso aí? É, então, na verdade, é uma das grandes atrações do espetáculo que é o, o ônibus do Mickey, que é um ônibus bem grande, assim que causa um grande impacto também quando entra em cena, que é onde o Mickey e os seus amigos fazem as viagens. Uh, a ideia é que seja um um desenho animado assistido ao vivo. Então, para dar essa ideia também, a gente tem um telão que mexe com as imagens por trás para dar essa sensação de do real, do movimento e eles passam por diversos ambientes, são então pela água, pelo ar, pela terra, então o ônibus vai se transformando ali de acordo com a ambientação onde ele precisa passar. Que bacana. Vocês esperavam ter tantas sessões essas assim que nem vocês vão ter? Ah, é, na verdade é um, é um retorno muito bom muito positivo né a gente cada vez que abre mais sessão a gente fica feliz de ver como o público está respondendo a tudo isso e a gente já passou por outras cidades também teve um, uma reciprocidade muito grande do público um carinho muito grande um retorno bem gostoso e tenho certeza que aqui em Curitiba vai ser da mesma forma e é bacana porque é família né vem a família inteira né lá fora eu já vi tem pai mãe trouxeram os filhos todos vestidinhos de princesinha a coisa mais fofa né todos todos super compram a ideia o que é bem gostoso e apesar de ser de tá estar na categoria de um musical infantil, é um musical para toda a família, para crianças de 0 a 100 anos, né eu costumo dizer, pais, adultos, avós, tios, todo mundo super mais do que bem-vindo para assistir, se juntar com a gente e se divertir com a gente nessa aventura. Para encerrar, Alan, o show de talentos do Mickey deixa alguma mensagem? Sim, na verdade, é, essa ideia de mostrar que cada um tem o seu talento, né? É, tudo vai muito na, na brincadeira, no palco, ele buscando os talentos, mas a ideia é essa: de, de mostrar que cada um tem o seu talento, independente do que você faz, ninguém precisa ser igual a ninguém, cada um tem a sua, a sua própria forma de, de, de estar nesse mundo né, com o seu talento especial. Alan, super obrigada. Muito sucesso para vocês. Espero que vocês façam, voltem muitas vezes todos os anos aí encantando todo mundo com a magia Disney. Super obrigada. Com certeza, obrigado vocês. Esperamos vocês para assistir o Disney Live, o show de talentos do Mickey. Eles ficam até domingo aqui no Teatro Positivo todos os horários, todos os valores. Vocês conferem no www.acontececuritiba.com.br. Um beijo grande, até a próxima.